Fala pessoal, André aqui, beleza? E hoje mais um Fazoli News aqui, indicado lá no nosso Discord, cara, pela equipe de peso aqui. Quem indicou essas notícias aqui é a equipe AAA aqui do nosso Discord, ó. Foi o Sequinho, o Gabriel 96, o Alan, o Popocake, o Ghost Punk, o Bitcoinheiro Kirk e diversas outras pessoas. Aí pegaram o All Star Team aí, todo mundo indicou a notícia e nós vamos ver algumas delas aqui. Desculpa, mas eu vou deixar vocês tristes nesse Fazoli News, tá? Mas antes eu vou passar o anúncio da GVG Mall, que é a melhor maneira de vocês ajudarem aqui o nosso trabalho, tá? Quiser ajudar o nosso trabalho comprando licença de Windows e de Office, cara, pra usar na tua casa aí, acessa o link da GVG Mall, acessa aí que eles estão com a promoção de volta às aulas aí, imperdível, nunca tinha visto o preço tão baixo. Olha o Ed e bora continuar aqui. Fala pessoal, esse vídeo aqui é um oferecimento da GVG Mall, cara. A maneira mais inteligente e fácil e barata para vocês comprarem as suas chaves aí do Windows e também do Office, tá pessoal? Basta vocês clicarem aqui nos nossos links aqui embaixo no vídeo, tá? No comentário fixado, tá? E vocês vão ver ali comprando o Windows 10, por exemplo. Basta você clicar em comprar. Na hora de finalizar o pagamento, basta você utilizar o nosso cupom PAPA, que dá 25% de desconto nas suas compras, tá? Depois basta você pegar aquela chavezinha que eles vão colocar ali no site para vocês, copia ela, entra no menu iniciar aqui no cantinho, escreve SLUI, já vai abrir essa tela de ativação do Windows, cola a tua chave ali, clica em ativar, tá tudo pronto, galera. Eu fiz um vídeo específico sobre isso, demorou cerca de 3 minutos para mim fazer todo esse procedimento, desde criar a conta, escolher o produto que eu queria, fazer o pagamento e ativar o meu Windows, tá? Então, é uma maneira extremamente inteligente que eu recomendo, já trabalho com eles há bastante tempo, então pode levar fé que eu recomendo. Um grande abraço e obrigado a GVG Mall por patrocinar este vídeo. Em um minuto, Petrobras tem prejuízo de 2,6 bilhões no segundo trimestre de 2024, né, cara? Cara, muito simples, né? O Lula queria destruir aí com a Petrobras. O Lula quer... Cara, eu não consigo entender, né, cara? Vocês lembram do Bolsonaro? Bolsonaro tinha dado desconto de 17% de ICMS e a Petrobras bateu 54 bilhões de lucro ainda. Vocês lembram do pessoal falando assim, não, porque Bolsonaro está fazendo um estelionato eleitoral. Vocês lembram disso? Acusaram o Bolsonaro de... Olha o que o Bolsonaro fez. Bolsonaro tirou os 17% de ICMS no final, pro consumidor final, e ele tirou o dinheiro do bolso do governo e pagou pra Petrobras a parada. Sacou? Ele tirou do dinheiro dele e bancou esses 17%. E a Petrobras fechou como? 54 bilhões de... Não foi 54 bilhões. Foi alguns bilhões de lucro. Agora como é que tá? 2,6 bilhões de prejuízo com pagando imposto. Nós estamos pagando imposto. Eu abasteci faz duas semanas aqui, 6,25 a gasolina, galera. 6,25 com muito amor, tá? Lula não confirma a galera. Eu avisei vocês. Lula não confirma Galípolo para a presidência do Banco Central e diz que Campos Neto desagradou o país. Eu avisei quem vai ser a presidente do Banco Central. Eu avisei lá atrás. André avisou vocês primeiro. Um ex-favelado com supletivo de segundo grau avisou e cantou a pedra para vocês. A nova presidente do Banco Central do Brasil vai ser a Dilma. Vai, e ó, lembra que eu falei pra vocês? Eu estou querendo apostar dinheiro nisso. Cadê a galera pra apostar dinheiro comigo? Então, por que vai ser? André, por que tu acha que vai ser a Dilma? Mas a Dilma não tem capacidade de ser presidente do Banco Central. E nem do Banco do BRICS. A Dilma hoje, ela é presidente do Banco do BRICS, um dos bancos mais importantes do mundo. Lula vai vir e vai falar assim, a Dilma fez um ótimo trabalho na economia do Brasil, a Dilma fez um ótimo trabalho quebrando uma loja de 1,99 que ela tinha aqui em Porto Alegre. Eu falo aqui em Porto Alegre, eu não estou em Porto Alegre, mas eu estou no Rio Grande do Sul, pertinho de Porto Alegre, 40 km daqui. A Dilma tinha uma loja de 1,99 a 45 km aqui de casa. Quebrou. Mas agora a Dilma é o quê? A Dilma é a presidenta do Brasil, né? Ex-presidenta, que hoje é presidente do Banco do BRICS. Já que agora ela tem experiência em administração de bancos internacionais e superbancos, onde é que ela vai cair? No Banco Central. Porque você sabe, a Dilma
ela é um fantoche do Lula. O Lula precisa colocar algum fantoche deles lá. Me desculpa se quando baixarem os juros para 2%, eu vou pegar todo esse dinheiro e vou me alavancar em Bitcoin. Eu não sei vocês, já fica aqui a dica de. Isso aqui é dica de investimento, sim. Não vou dar uma que nesses estelionatários do YouTube aí. Fala para vocês, não, eu não posso falar que é dica de investimento. Assim que cair para 2% a taxa, vocês pegam empréstimo, estoura cartão, faz o diabo, compra tudo em Bitcoin e se alavanca em Bitcoin, seu bando de filho da puta. Fica a dica de investimento aí, tá? Não tô falando pra te não pagar, tô falando pra te se alavancar em Bitcoin, com a valorização do Bitcoin, tu pagar esses empréstimos com 2% de juros, tá? Vai ter muita gente que vai fazer isso. STJ define que consentimento inicial na relação sexual não afasta crime de estupro. E pararam pra entender. Calma, vamos lá. Então, sei lá, você tá lá, você vai lá, você tá prestes a comer alguém, tá? Você tá prestes a comer alguém. Você chega pra menina lá, ó. Ó, estou aqui hoje, dia 18 do 8 de 24, 10 e 10 da noite. Eu, André, portador do CPF e tal, gostaria de botar o meu pênis dentro da vagina da. Daí ela fala o nome dela, portadora do CPF e tal. Você está de acordo em fazer uma penetração? Estou de acordo em fazer a penetração. Então vamos fazer a penetração. Aí tu faz a penetração. Aí o que acontece? Talvez ela foi estuprada. Você fez a drilada, você deu a penetrada, você atrasou uma merda. Ela disse que sim, ela gostou, ela marcou até pra ir um outro dia, mas daqui a pouco, você sabe qual que é a regra aqui, né? Você sabe qual que é a regra aqui, né? Opa, abre Hitler antes do extremo direito. Você sabe qual que é a regra, né? Se for rico, foi estupro. A regra é essa, meu queridão. A regra é essa. Se for. Cara, se tu ganha mais do que dois salário mínimo. Se tu ganha mais do que dois salário mínimo, irmão. Assiste o vídeo aqui no canal chamado A Regra das Duas Bronhas. Vai salvar a tua vida, tá? Então, olha. Talvez eu esteja estuprando a minha esposa há 19 anos, mas eu não sei. Talvez, não sei, não sei. Quer amor? Quero. Quer ter filho? Quero, mas daqui a pouco. Não sei, não dá pra saber mais nada, não dá pra saber mais nada, não dá pra saber mais nada nesse país. Olha isso aqui, cara. Isso aqui. Quando eu falo, cara, quando eu falo. Cara, dá uma olhada nessa merda. Fábrica de fertilizantes ressuscitada pela Petrobras dá mais lucro parada do que em atividade. Ai, Jesus! Cerimônia com a presença do presidente Lula e de Magna, papapá, né, marcou a retomada da fábrica, que estava hibernando desde 2020, depois que fracassaram as tentativas de venda do ativo. Tipo, cara, isso aqui é o retrato da economia do Brasil nesse exato momento. A economia do Brasil neste exato momento, agora, 18 de agosto de 2024, neste exato momento, a economia inteira do Brasil está dando mais prejuízo do que no ápice da pandemia, quando as empresas estavam fechadas. Vocês sabiam disso? As empresas estavam fechadas, não podia sair de casa porque se eu espirrasse na rua, eu ia matar minha bisavó ou algo do tipo. Agora, nesse exato momento, com tudo aberto, não tem nada de guerra acontecendo, não tem pandemia nenhuma. Neste exato momento, as empresas estão dando mais prejuízo e tá aqui um dos exemplos. Isso aqui é só um exemplo que eu queria colocar só para jogar esse dado na cara de vocês mesmos. Se está faltando picanha no Rio Grande do Sul, é porque tem consumo demais, diz o Lula. Meu Deus do céu, por que Deus não me leva? Por que Deus não me leva? Ai, meu Deus, cara. Agora no Dia dos Pais eu comi uma pecinha de picanha. R$ 125 eu comi. Caralho, cara, a culpa é minha, cara. Tá faltando picanha porque o povo tá comendo é demais. Galera, eu já fiz um vídeo, falando sério mesmo, eu fiz um vídeo aqui no canal da crise da carne, tá? A gente tá se arriando aqui nesse Fazuel News inteiro aqui, mas tem um vídeo muito importante aqui no canal chamado A Crise da Carne.
Dê uma olhada nele, vou deixar ele aí, uma fotinha dele, o link dele, vou tentar deixar ele em algum lugar aí, tá? Mas, cara, olhem esse vídeo, eu explico pra vocês. Eu tenho criadores de gado na minha própria família. Tem vários criadores de gado que são membros founders aqui do canal que a gente conversa lá no Discord. O pessoal tá falando exatamente a mesma coisa. A crise da carne é real. Vai faltar carne muito em breve no Brasil, anota aí. Ano que vem o preço da carne vai explodir dentro do Brasil, devido a atitudes feitas única e exclusivamente pelo governo Lula. Ó, tá, aqui a Paula Marisa falando. Turma do STJ define que consentimento inicial para sexo não faz estupro. Temos um novo crime, um estupro com consentimento. Você quer ser estuprada? Sim. Lula defende Petrobras e culpa postos por aumento nos combustíveis. Tem um áudio pra vocês aqui. Leiam o que está escrito aqui. Lula defende Petrobras e culpa postos por aumento nos combustíveis. Ah, o 17% de ICMS, aumento de impostos. Não, isso não tem nada a ver. Sabe quem é o ruim nessa história toda? Não é o governo que aumentou os impostos que o Bolsonaro tinha tirado. A culpa é do nazista dono de posto de gasolina. Se eu for prefeito, isso não vai acontecer, não. Se eu for prefeito, isso não vai acontecer, não.